E aí, espigas! Hoje o vídeo vai ser de desafios na piscina, é tipo uma gincana. Se você gosta de vídeos assim, não esquece de curtir muito, porque se vocês curtirem bastante, a gente vai fazer mais vídeos assim na piscina. A Roberta não tá muito afim de gravar, porque ela sabe que ela vai perder a gincana. Por que que tu não quer ir? Eu não tô afim! Por que que tu não tá afim? Porque eu não... O que que tu vai me dar em troca? Eu não tô ganhando nada pra participar. Chocolate. Eu já comi. Marshmallow. Eu já tenho. O que que tu quer, então? Não sei. O que que tu quer? Não quero ir. Danoninho. Eu não vou participar. Isso é um depoimento. Tá frio. Minha irmã está me obrigando a gravar esse vídeo. Tá gelada a água. Não queria estar fazendo isso. A Roberta não quer participar porque ela sabe que ela vai perder. Eu vou explicar pra vocês como vai ser o percurso. Mas antes, se você gosta muito de vídeo e desafio, ainda mais de gincana na piscina, não esquece de curtir muito esse vídeo, porque se vocês curtirem muito, a gente vai fazer mais aqui no canal, e talvez no canal da Roberta, se ela gosta também. Eu vou mostrar pra vocês a Roberta, pra vocês verem como ela está feliz. Ela tá com o outfit dela, um shortinho muito lindinho, Eu não vou participar. Por que não? Por que não? Ô, Roberta, não vou te dar mais a barra de chocolate da Lindt. Tá frio, congelada a água. Não posso fazer nada, a gente vai ter que fazer mesmo frio. Que isso, louca? Que isso? A criança maluca? Agora eu vou demonstrar pra vocês como vai ser o circuito, tá bom? A gente vai ter que pular a corda de olhos vendados. Olhos vendados? Eu não entendi isso. Sim, pular a corda de olhos vendados. Marina, eu vou cair, vou quebrar meus dentes, isso não vai ser legal. Vai ser legal sim, a gente vai pular a corda de olhos vendados. Tá, tipo, cadê os olhos vendados? É, a gente vai botar. Não, e tu não vai fazer isso agora pra simulação? Tá, tudo bem, a gente passa com a camiseta. Daí vai ser com os olhos vendados, calma aí. Meu Deus. Se alguém quiser ajudar com dinheiro pra gente comprar uma venda de verdade, em vez de parar de usar... Vai. Um, dois, três... Nossa, quatro. Como é que consegue? Tá. 3, daí tá até 10. Tá. Eu tenho que fazer 20 flexões. Essa aí, essa parte eu não quero. 1, 2, 3, 4. Até 20, morrendo. Tinha que ter feito 20 pra simular. Aí vai ter que dar uma cambalhota. Ah, isso eu não vou fazer. Nossa, velho, eu não vou fazer isso, Marina. Eu falei que dói isso, Marina. Não dói muito. Muito, tu falou muito, Marina. Marina, não vou fazer isso, Marina. Fazer, Marina, sim. Olha só. Vai fazer. Vamos fazer vídeo de comida. Vídeo de comida é bem melhor, bem mais fácil. Vai fazer, não quero saber. Aí depois disso, a pessoa vai ter que catar debaixo da piscina várias chaves. A gente tem 5 chaves que a pessoa vai ter que pegar. Nessa piscina gigante, olha o tamanho da minha mão e olha o tamanho da piscina. É do tamanho da minha mão. Não é não. A gente vai ter que pegar 5 chaves lá do fundo da piscina. Oh, meu Deus. Tô jogando as chaves. É, tipo, tem sujeira na piscina. Depois de fazer isso, ela vai ter que tirar com a boca todas essas bolinhas de ping-pong. É... Marina, olha só, vem cá. É. Deixa eu falar um negócio pra ti. Uhum. Sabe que tu é uma irmã muito querida, mais ou menos, né? Ai. Tá, olha só. Eu não vou tirar com a boca, eu não vai. Vou botar a minha... Eu não vou botar a água da piscina na minha boca. Vai. Vai e pronto. Tu não quer o chocolate da Lindt? Eu prefiro a gincana do Lucas Neto. É mais de boas. Quem não pode falar isso? Cara, eu não vou botar a boca nisso aqui, velho. Por que que o nosso tem que ser assim? Daí depois disso, as roupas que a gente vai colocar já vão estar dentro da piscina. É, não fa... Marina, não faz isso. A roupa é minha, Marina. Vai. Me dá, Marina. Marina, não. As roupas que a gente vai ter que colocar mais rápido vão estar dentro da piscina. Daí o que acontece? Depois de você tirar tudo, você volta pra piscina, entra na piscina, coloca as roupas o mais rápido possível, sai com as roupas. Daí essa boia aqui, pega esse saco plástico, a gente tem que guardar. Essa boia já vai estar aqui, daí depois com as roupas, com a roupa colocada, ou mais ou menos colocada, né, Roberta? Você tem que pular na piscina, bem no meio, tipo, bem no meio mesmo, tipo assim, ó. Tem que ser no meio da boia. Daí depois disso, vocês acham que acabou, mas não acabou. Aí depois disso, a pessoa tem que sair da piscina e tem que mergulhar
na piscina de criança com sabão. É, Marina. É. Não, ninguém entra nessa piscina, Marina. A gente vai tentar. Marina, não falta dinheiro pra comprar uma piscina maior? Sim. Cada curtida é uma ajuda pra comprar uma piscina maior. Ô, Marina, eu não vou participar. Vai. A gente vai fazer pedra, papel, tesoura dessa vez, pra ficar mais diferente, porque a gente sempre faz 2 ou 1, pra ver quem começa na gincana. Eu não vou participar disso, que não vai dar certo, não vai dar certo. Vai dar certo. Não vai dar certo isso, Marina. Só você acreditar naquela. Nossa. Ainda bem, eu não vou ser a primeira a ser avisada. Não esquece de curtir esse vídeo e vamos começar a gincana. Pedra, papel, tesoura. Como é que faz? É pedra, papel, tesoura? Ih, não sei fazer. É, daí a pedra quebra a tesoura. E daí, no caso, tu ganhou. Não, vamos fazer dois. É, a pedra quebra a tesoura. É você. Você começa. Marina, você começa. Não, você começa. 2 a 1. Ah, Marina começou. Tá bom? Gente, olha só. Vamos todo mundo se unir, comprar uma venda pros vídeos da Marina que ultimamente... Chota. Para, cara. Foi. Valendo, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Flexões. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E agora? Pega as chaves, né? Pega as chaves. Vê se as chaves. Ai, não sei, vai, Marina, pega as chaves. Pega as chaves, Marina. A gente esqueceu dos óculos. Eu não tô de nada. Meu Deus. Eu não tô vendo nada. Eu não sei onde tá outra. Peraí. Eu tenho que achar outra chave. Aqui uma. Meu Deus do céu. Duas. Quantas chaves são? Acho que são 5. Acha? Tu não contou? Não tem. Acho que alguém vai perder. Cara, a Marina vai perder esse dedo. Eu vou achar com o pé, vou ser mais esperto. Quer pausar? Eu só vou fazer com óculos. 3. Falta 2. E agora? Quero ver depois da tua vez se eu achar. Só uma. 1 minuto e 52. Cinco. Agora tirar a terranho. Meu Deus, momento. Não tem tempo, hein? Vai estar contando. Não tô nem aí, terranho. Peraí, vai ficar feio no vídeo. Tamo nem aí. O tempo tá rolando, Marina. Tá. Que nojo. Agora é essa parte. Nossa. Ai, três. Ai, muito delicada. Deixa só cinco. Cada um tem que tirar 5. 5? É, vai, vai. Tá, e agora é botar a roupa mais rápido. Meu Deus. Ai, meu Deus, por que eu não deixei a calça aberta? Nossa, que burra. 2:48. Minha nossa senhora. Ai, não tá entrando. Ai, tá entrando. Peraí. Agora, volta pra cima. 3 minutos. Agora a blusa, calma aí. Alguém vai perder. Alguém vai perder. Meu Deus, agora tem que pular na boia. Vai errar. Nossa, eu não vou... É, tipo assim, eu não entro nessa boia. 3:34. Pulei na boia.
Meu... Hello, darkness, my old friend. Meu Deus. Corre, essa... Meu Deus, pera. Marina fez em 3:49. Ah, eu vou ganhar, certeza. Bom, gente, agora é a vez da Roberta. Eu não vou fazer isso. Eu vou amarelar, tu ganhou, Marina. Não, pode ir, pode ir. Vou colocar o cronômetro aqui, calma aí. Meu Deus, olha isso. Essa é uma calça. Um, dois. É, então... Tá que... maluca? Nem peguei a corda do tempo. Então pega a corda e bota a venda. Senhora. Anda logo, já tá demorando. Tá horrível. Como é isso? É uma venda? Isso não é uma venda? Sim. Espera, ainda não tá com venda. Ah! Me diz quando estiver pronta. Não tô pronta. Tá preparada? Ai, tô. Deixa eu colocar no cronômetro então. Um, dois, três e... Já! Vai, Roberta! Vai, Roberta. Um, dois, três. Que foi? Quatro, cinco, mas como é ruim. Seis, sete, oito, nove, dez. Agora são as dois. Agora eu quero ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 19, 20. O que foi isso? E agora? E agora tem que ir na piscina pegar as chaves. Ai, não! Agora tem que... Meu Deus! Meu Deus do céu! Vai! Pega as chaves aí! Tá geladinha a água, amiga! Uma! Cadê as outras? Vai, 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 Roberta! Vamos lá, pega outra! Duas! Tá enxergando a próxima? Não! Fica quieta! Vai, Roberta! Vai, Roberta! Vai, Roberta! Essa é a terceira. Ai, quebrei meu pé. Quebrou teu pé. Três. Vai, Robertinha. Vai, Pupi. Vai, Pupi. Vai, Pupi. Essa é a quarta. Falta uma. Falta uma. Onde é que ela tá? Vai, Pupi. Vai, Pupi. Cadê a chave? Ajuda, Marina. Vai, Pupi. Ela vai perder e o tempo tá indo. E olha o tempo correndo. Meu Deus. E na última chave, ela tá regando. Ela tá regando na última chave. Tá regando. Vai perder, vai perder. Será que a Pupi vai ganhar essa rodada? Vai! Cinco! E agora? Voltou pra piscina! A chave voltou pra piscina! É a chave da... É a chave mal assombrada! Ai. Aqui! Joga de volta! Socorro! Agora tira cinco bolinhas de ping-pong com a boca! Que nojo! Vamos lá! Tira aí! Não é pingo de água! Vamos lá, Roberta! Ela não consegue! Uma! Ó, oh, ela pega com vento na boca. Sucção. Três, falta duas. Quatro, a última. Vamos lá, vamos lá. Cinco, agora colocar a roupa. Ai, não. O cronômetro já tá indo. Vamos lá. Será que a Roberta vai conseguir colocar a calça que o zíper não está aberto? Tá, tá aberto? Meu Deus. E o tempo tá rolando. Deixa eu ver. Calma aí. 3 minutos e 36. Que? Vamos lá. Agora a blusa. Ai, droga, que merda. E ela não consegue abrir a blusa. Como será que ela vai fazer pra entrar no meio da boia do piu-piu? Lembrando que é no meio. Lembrando que não vai entrar no, nas... Meu Deus, ela entrou!
Ela entrou, gente! E agora aqui, mergulhada vai de criança! Hello, darkness, my old friend. De 15. Perdi. Perdeu? É, o meu foi 13,49. Como você se sente, Roberta, tendo a derrota? A chave tava possuída, eu senti muita dificuldade, mas estamos aí, vamos seguir em frente, foi lindo. Que bosta! Cara, tipo assim, é. Eu quero saber como que eu entrei aqui. Eu quero ver tu sair, quero ver tu tirar isso. O beijo de hoje do Instagram vai ser pra Duda e pra Fernanda. Um super beijo. Não esquece de nos seguir no Instagram, seguir a Roberta também no Instagram. Roberta foi muito forte. Ela foi uma candidata persistente. Roberta, onde tu vai? A porta tá fechada. Eu esqueci de aperturar. Se você gostou do vídeo, não esquece de curtir muito. Se vocês curtirem, a gente vai fazer mais vídeos. Eu não venho mais no canal, só digo isso. Porque eu tive que fazer isso, participar dos vídeos. Tudo sabe? Por um chocolate. É, tamo aí, né, cara? Por que tá colocando nos teus peitos? Oi, garenca. Oh, cara, se tivesse feito. E até o próximo vídeo de Marina Todo Dia. Tchau! Tchau.